Fala, nerdzinho, aqui é o Kami, com mais um vídeo de The Isle, ou no nosso bom e velho português, a ilha. Galerinha, hoje eu trago novidades. Novidades sobre o The Isle Brasil Realismo e novidades sobre o The Isle. Catucando o jogo, eu gosto muito de olhar o teste level. Eu já soube que nas últimas atualizações o Dondi trouxe novidades para o V3. Isso aí vai ficar para outro vídeo. Mas ele tá mexendo no V3. Ele quer colocar o V3 como o mapa oficial do jogo. Novamente, já foi um dia. Hoje é o HQ2 remasterizado, né? Ele reformulou, remodelou. E ele tá terminando o V3 para colocar o V3 de novo. Eu acho isso uma boa, porque o HQ2 ninguém aguenta mais. Apesar de ser um mapa excelente, a gente já enjoou faz um tempinho. E a novidade hoje, muitos já sabiam, na verdade, né? E a gente não queria acreditar, mas cara, quando tá no teste level, tá muito próximo de chegar. Os humanos. Vão vir os humanos para o jogo. Para quem gosta mais do realismo, como eu e a maioria, não é uma notícia tão legal. Mas tem uma galera que curte, enfim. Eu não sei porque o Dondi insiste em querer colocar humanos no jogo. O sucesso do jogo e o que o pessoal mais gosta é em relação aos dinossauros, a ser um dinossauro, mas ele insiste com isso aqui. Esse modelo de humano com essa roupa militar russa, alguma coisa do tipo, já tinha aparecido em lives do Dondi, alguns canais gringos e tudo mais. Mas nunca tinha aparecido oficialmente no jogo. E está no jogo. Se você tem o The Isle, você entra, hospeda um servidor qualquer, coloca no mapa test level, joga no sandbox, que é onde você pode pegar qualquer dinossauro, e tá aqui o bonitão, o humano. E aí só Jesus sabe o que é que ele vai fazer do jogo a partir disso. Além do humano, pessoal, tem construções, provavelmente serão da base dos humanos, porém sem nenhuma textura, tá? Isso deve ser galpões, aqui deve ser alguma coisa como uma caixa d'água, sei lá, enfim, armazenamento de alguma coisa, tá? Mas é isso aí, os humanos vão vir para dominar o jogo e não tem jeito, galerinha. Provavelmente o pessoal do realismo não vai autorizar jogar com os humanos. E resta esperar. Enquanto a gente quer que ele lance mais dinossauros, ele está trabalhando nisso aqui. É uma notícia boa para uns e não tão boa para outros. Galerinha, outra notícia também muito legal, que aí vai voltar para o The Isle Brasil Realismo, é que os meninos conseguiram colocar o mod de novo. Então o servidor está ativo, com o mod funcionando, e voltou para o modo de progressão. Ok? Então quer dizer que o bom e velho realismo está de volta. Essa semana vai ter evento de Halloween. E o evento de Halloween que os meninos programaram foi a realização de uma ideia que eu tive há um bom tempo atrás, que se chama Super Apex. Na época que eu ainda estava de admin do servidor lá, eu dei a ideia para os meninos de pegar três Apex, um Spino, um Giga e um Rex, e transformar ele num modelo grande, num modelo maior. Então, só que aí você precisaria ter só uma vaga desse dinossauro no servidor e você precisaria de muitos pontos. Na época eu coloquei, enfim, dei a ideia de 1.000 pontos para poder pegar o Super Apex. O Super Apex ele tem 40% maior, ele é 40% maior de tamanho. Ele tem 1.000 de life a mais. Nada a mais do que isso. Mas ele é super gigante, tá? Então o que é que o Zev fez? Ele tirou uma skin dos Apex, no caso de cada Apex. No caso do Spin, ele tirou essa amarela só está no Super Apex. E olha o tamanho do bichão. E colocou o Super Apex no jogo, tá? Então vai ter uma vaga de Super Apex para Spino, uma vaga de Super Apex para Giga e uma vaga de Super Apex para T-Rex. Lembrando que esses dinossauros não farão casal. Como só tem uma vaga, ele é um dinossauro solitário e ele não pode reproduzir. Tranquilo, galera?
Inicialmente isso é evento de Halloween, tá? O Capês ainda não definiu quanto tempo esses dinossauros gigantescos vão ficar, mas eles não são dinossauros tão apelões, eles morrem, por exemplo, para um casal de Spino, né, para um casal de Rex, para um casal de Apex. É mais o visual e eles são um pouco mais fortes. Olha o tamanho do Super Spino comparado ao ser humano. Ó. É muito grande, tá? Bora dar uma olhada agora no tamanho do Spino normal. É 40% menor. Ó, o ser humano vai bater ali no ombro dele, na parte da frente. Ele é uma carroça de grande. O Spino no tamanho normal, ele é bem menor. Não tem aqui como comparação, mas eu acho que eu tenho foto que o Zev me mandou na hora que ele estava fazendo lá o ajuste. Qualquer coisa eu coloco aqui para vocês. E quem tiver no servidor com esses Apex, aí esses Super Apex, vão ser os reis do servidor. Não tem o que fazer. O bicho é grande, é bruto, mas também não é tão apelão, né? Não é aquela coisa: ah, Kami, vou pegar um bicho desse e matar todo mundo. Não tem como. Bora pegar o espinossauro normal e vocês vão conseguir sentir a diferença. É no visual, galera. Na tela você já vê que o espinossauro lá, o Super Apex Spino, é gigantesco. A gente comparou com o Hyper Rex e eles são um pouco menores do que o Hyper Endocrine Rex. O Hyper Endocrine Spino é muito maior, aí não tem nem como comparar. Mas aqui vocês vão ver, galerinha, ó. Olha só. Meu Deus do céu, olha como o Super Apex era muito maior. O Spino ainda é muito grande, perto de um humano, mas o Super Spino era gigantesco. Eu vou pegar aqui, galerinha, o Giga rapidinho para vocês verem, e o T-Rex. O T-Rex ele ficou com a skin vermelha, a skin alfa, e o Giga ficou com a skin, eu acho que a skin marrom, que o pessoal chama de skin da montanha. Ele é marrom e tem uma parte mais escura no dorso, nas costas e vai até o rabo. Então, galerinha, é isso aí. O servidor voltando com tudo. Voltem a jogar com tudo. Além desse evento, vão acontecer vários outros eventos durante a semana, no decorrer da semana e no final de semana. E a gente tá lá, vai jogar, vai ter que evoluir um bocado agora para poder pegar a pontuação e tentar virar Super Apex, galerinha. E lembrando que Halloween a gente vai fazer uma live, hein? Na sexta-feira de Halloween eu vou ver se eu faço uma live aqui, uma live especial, vou ver se eu trago alguma coisa. Olha o Rex, olha o Super Rex. Nossa senhora, é o Godzilla. Cara, tá muito legal, tá muito gigante, velho. Vi um Rex vermelho, corra, é o Super Rex. Vi um Spino amarelo, corra, é o Super Spino. Vi um Giga marrom, pode meter sebo nas canelas que é o Super Giga. Ó, galerinha, esse aqui é o Super Rex. Olha o tamanho dele. Enorme, ó. Mordeu um mano aqui, ó. Já era, papai. Bora só dar uma olhada agora no Super Giga. Enorme, velho. Tá lindo, lindo. A ideia, não é porque foi minha, mas foi uma ideia muito boa. Os meninos retomaram essa ideia e efetuaram com muita propriedade. Então, tá aí pra vocês. Sempre com novidades. Lembrando que vai entrar no servidor também o Nano Tirano, hein? Vai vir uma penca de novos dinossauros aí. Enquanto o Donde não cria nada, a gente vai reinventando. Então o Nano Tirano já tá próximo de sair. A gente vai trazer vídeo com o Nano Tirano. Eu vou tentar pegar os 1000 pontos. Eu acho que tá 1000 pontos para Super Apex, para trazer vídeos de Super Apex para vocês. E só vai ter uma vaguinha de youtuber para pegar o Super Apex. Então, o primeiro youtuber que for lá e conseguir toda a pontuação é o que vai ter a vaga garantida. Cadê o Giga? Aqui. Olha o Giga, galera. E eu não sei, deixem aí nos comentários
qual Super Apex vocês querem que eu pegue, porque eu já vou a partir de hoje jogar para poder juntar a pontuação, senão não vai dar tempo, galera. Então, deixa aí nos comentários. Esse vídeo tá saindo na terça-feira, às 10 da manhã. Então deixa aí nos comentários qual Super Apex vocês vão querer que eu pegue pra gente fazer vários vídeos legais. E se tiver evento, vai lá, batalha com Apex, tudo dentro das regras do realismo. Cara, adorei esse Giga também. Esse Giga tá muito lindo. Olha o tamanho do Giga. Essa skin também é maravilhosa. Então é isso aí, galerinha. Se gostou do vídeo, deixa aquele likezão, compartilha. O canal tá chegando a quase 3 mil inscritos, tudo graças a vocês. Sei que vocês estão pedindo live, então bora fazer uma live na sexta-feira. Sexta-feira fica muito mais tranquilo para fazer live. Faz uma live de Halloween aí, tranquilo. E compartilha o canal, deixa aquele likezão, se inscreva. Vamos fazer parte dessa família, parte da família nerd. E os humaninhos, ó, vão vir por aí para os dinossauros comerem. Valeu, galerinha. Forte abraço a todos. Fui!